Lança! Tem que ser mais rápido dessa vez. Thank you.
Olha o que achamos. Tem alguma coisa lá em cima. Beleza, funcionou.
Pare! Sim, mas minha eficácia de batalha será reduzida como resultado. Sua lógica... Te achei, Ivan. Oposição judicial. Sensores falhando. Vamos parar aqui. Vamos lá, amigão. Isso é muito poder de fogo.
vai escapar? Avança! Inimigo ferido! Esse era o último deles. Para aí mesmo! Eu não vou te deixar passar. E eu vi o que você fez com os outros. Escória Jedi. Mas não vai fazer comigo. Nem mesmo com sua feitiçaria pode atravessar 15 centímetros de transparistil imperial. Certo? Leituras estruturais indicam... Você devia abrir a porta. E eu devia... O quê? Isso é uma inspeção. Suas ordens são para me deixar passar. Isso é uma inspeção. Tenho ordens para deixar você passar. Sinto muito pela demora, senhor. Garanto que está tudo dentro do regulamento. Esperamos que sim. Mentes fracas não impedem eles de conquistarem a galáxia. Bombardeiros. Eles podem destruir o posto com isso. Vamos lá, BD1. Faz sua mágica, amigão. Para morrer! Ah!
Eu não sei se essa guarnição resiste a um ataque dos incursores. Eu sei, eu sei. Pra quem você torceria pra vencer? Rancor ou Gandark? Beleza. É bem alto. Uma bela queda. Chegamos bem longe. Ok, tô pronto. Que vista! Você teria gostado dela, Shanna. Corey, estamos indo pro observatório. Eu já tô indo. Aí, olha isso. Provavelmente para altitudes elevadas.
demais, estão se atracando. A gente vai ficar bem. Tenta encontrar o Degan. Entendido. Os incursores já passaram por aqui. Trancada. É com você, Deu. Bom trabalho. Vamos continuar subindo. Isso abre do outro lado. A gente vai dar um jeito. Boa sorte. Tem um incursor na minha cola. Vou me livrar dele. Amigão, aqui.
Alfa. Acho que não. Atirando nele. Disparando propulsores. Para. Volta aqui. O ferimento é só um ferimento. Vem pra cima. Avança. Os imperiais encontraram alguém à altura, mas eu não tô vendo o Degan. Bom, temos uma boa ideia de onde ele tá indo. Te encontro no topo. Nada desse elevador ainda. Não está se movendo.
Manda ver!
toda. Com um observatório. O quê? Estamos só seguindo ordem. Só um peão. Você tem um dispositivo de comunicação? Sim. Ative-o agora. Tenha misericórdia. Nada sobre misericórdia no código. Não! Nós seremos heróis! Vamos trocar o ângulo. Consigo sentir. Todos esses anos desse fim de mundo de planeta vão valer a pena. Portanto... Patético! Já era. Você me deixou esperando, Jedi.
escolheu para acabar com a sua vida patética. Então seu mestre não escolheu bem. Mal me acertou! Eu vou te fazer sangrar! Ele não tá poupando esforços contra nós, hein? Ele tá acalmando. Não gosto disso. Ele pode ter encontrado a bússola. A gente tem que se apressar. Concordo. Vou voltar. Te vejo depois. Essa porta não quer abrir. Olha aí, BD. Yeah.